mundo! Hoje eu vim mostrar pra vocês 15 produtos até 30 reais que eu super recomendo, que vale a pena. Mais exata do que normal hoje. Legal. Todos os produtos que eu separei aqui são de marcas acessíveis. Temos a Kivult, temos Nivea, temos Natura, temos Pantene. É Pantene? É. Vamos começar porque esse vídeo... Eu tô até vendo, não posso falar muito. Vou começar então por essa base fosca pra esmalte, é claro. Não, já. Serina Viva da Jequiti. Não sei se todo mundo conhece esse produto, mas eu conheci através de uma amiga. Ela é uma base pra qualquer tipo de esmalte que você passa e vai deixar o esmalte fosco, ou seja, sem brilho. Gente, o efeito é instantâneo, assim, na hora. Você espera um tiquinho de tempo, quando você vai ver já tá tudo fosco. Ai, meu Deus. De creme pra pentear, eu separei esse aqui da linha Elseve, o Hydra Max Colágeno, 48 horas de cachos hidratados. Meu, infelizmente, acabou. Além dele ser um creme muito, muito cheiroso, gente, pensa no cheiro. Ele é um creme que define o cabelo, deixa os cachos bem formadinhos, bem certinhos. Também deixa um cheiro gostosinho, porque tem creme que, tipo, é só cheiroso aqui, e quando você vai ver, no cabelo não tem nada de cheiro. E é muito broxante. Mas esse aqui, ele deixa um cheirinho. Todo mundo consegue encontrar L'Oréal por aí, né? Próximo produto é esse protetor labial Essential Care. Ele é o azulzinho, mas tem outros sabores. Pense, não tem sabor, é outras opções. O meu, como vocês podem ver, já está acabando. Só tem isso aqui. Eu vou confessar pra vocês que eu acho caro, mas é aquele tipo de produto que é caro, mas que vale a pena. Deixa a boca bem hidratada. E não é aquele lip balm que você passa, quando você vai ver 5 minutos depois não tem mais nada. Não, ele fica na boca esperando ser absorvido. Depois que é completamente absorvido, sua boca, seus lábios ficam prontos para serem usados nos boys aí da vida. Esse meu aqui, pra quem quiser saber, eu sempre compro na Rinne. Agora eu vou falar dessa sombra pura shine, não sei se é assim que se fala, da Vult Cosmética, uma sombra iluminadora. Essa sombra é antiga, não sei se tem todos os quiosques da Vult, mas na internet tem pra vender, eu conferi. Ela é uma sombra com muito, muito brilho, assim, muita cintilância, assim, ela deixa... Ai, gente, eu não sei explicar, é uma lindeza, assim, na pálpebra, assim, que fica luz, poder e sedução. Por ser muito pigmentada, tem muito brilho, ela realmente faz muita sujeira, então eu recomendo, caso você queira usar, primeiro faz os olhos, depois prepara a pele. Super pigmentada, fácil de esfumada. Vult é super acessível, né, pra todo mundo. Qualquer canto tem um quiosque da Vult por aí. Lenços umedecidos da Rica. Gente, eu tinha que falar dessa beleza. O que dizer? Você é caro? Muito, mas vale a pena. Além dos produtos da Rica terem uma embalagem, assim, totalmente... Ai, como eu posso falar? São gracinhas, são fofinhas, dá vontade de comprar só pela embalagem? Dá. Vem 30 lenços. Se você usar um por dia, dá pra um mês praticamente, né? Sim, Jéssica passou na matéria de matemática. Ai, que chega. Esses lenços são bem molhados, assim. Eu uso pra tirar o grosso da maquiagem, vamos dizer assim. Passo ele, depois passo o meu... O que é meu? Demaquilante. E eu prefiro usar eles com demaquilante do que o algodão. Mais um produto da Vult. Tô falando desse blush compacto mosaico. Eu ganhei de Dona Juliana. Eu deixo o link do canal dela aqui embaixo. Desde que ele apareceu na minha vida, eu só tenho usado ele, amado ele. Eu digo, bora dormir, amor, ele embora. Eu vou lá, pego ele e fico assim na... Não, gente, calma. Eu sou tão louca assim. Além de ser muito pigmentado, eu digo muito, muito. Ou seja, você tem que ter muito cuidado na hora de aplicar, porque pode sair de casa parecendo patate patata. Fora, gente, o brilho que ele deixa. Eu tô com ele hoje, não sei se dá pra ver. E deixa, assim, uma cintilância na maçã. Parece que você pegou um sol, assim, da tarde. Ai, meu Deus, então vi um boy malhado passando por você e ficou coradinho. Ai, chega, né? Mas deu pra vocês entenderem, né? Gente, da aparência de coradinha, fica um glow bonito, assim, na pele. Saudável, de pele de rica, assim. Mais um produto da Jequiti. Tô falando desse batom líquido que, pra mim, na minha humilde opinião, são os melhores batons líquidos. Olha que eu já testei de várias marcas. São super pigmentados, você não precisa de muito produto. E o melhor, eles secam super rápidos. Então não é aquele tipo de batom que você passa e tem que ficar com a boca assim, sabe? Chorando o batom secar, porque você não pode falar, você não pode sorrir, você não pode fazer nada. Quem já usou o batom da Ricoche sabe que eles demoram um pouco pra secar. Ao contrário desses da Jequiti, que secam super rápido. Você olha um boy passando, assim, quando você olha no espelho, já tá tudo certo. Ele é o batom. Sabonete líquido, esse aqui é dos velhos de guerra. Quem me acompanha há bastante tempo sabe que eu gosto muito, muito desse da Nivea. Ele é um sabonete líquido com pérolas de óleo e fragrância de liro d'água. Olha, gente, que emoção. Eu uso muito, muito ele. Ele rende horrores. Deixa a pele super macia, assim, ó.
toque, assim, fica uma delícia. Além de perfumado, porque, gente, o cheiro disso é uma delícia. É ótimo quando você tá num dia super estressante, chegou em casa e quer tomar aquele banho relaxante. Eu super indico esse produto, porque ele dá uma acalmada, assim, na pele, você se sente renovado. E eu sou a pior pessoa do mundo pra explicar as coisas, mas tudo bem. Ele faz uma espuma muito, muito gostosa. Você sente que ele tá limpando a sua pele, sabe? Deixando hidratada, macia, perfumada, só emoções. Vamos falar de shampoo agora, se aparece aqui da linha Cachos Definidos da Pantene Pro V. Ele foi feito exclusivamente pro cabelo cacheado, ou seja, minhas cacheadas de plantão. Tá aqui uma opção de shampoo acessível pra vocês. E, gente, isso rende muito. Tipo, eu comprei e não chegou nem na metade. É do tipo de shampoo que você não precisa usar muito pra poder limpar o cabelo. Na primeira lavada ele já limpa, deixa só o sucesso, só maravilhoso o cabelo. Então é do tipo de peixe? Então é do tipo de shampoo que vale a pena o investimento. Tem numerazinho também de 200ml, se não me engano. E pra quem quiser saber, comprei nas lojas americanas. Fora o cheiro, né, gente? Nossa, produtos da Pantene são muito cheirosos. Separei, ó, minha queridinha, que já tem resenha aqui no canal. Vou deixar o link aqui no card pra quem ainda não viu. A água micelar de L'Oréal Paris. A meia está na Rapa da Rapa, como vocês podem ver. Melhor demaquilante da vida. Ele é 5 em 1. Ele limpa, demaquila, purifica, suaviza e reequilibra a pele. E o bom é que ele é prático, porque ele foi feito pra face, lábios e olhos. Você não precisa comprar um produto específico pra tirar a maquiagem do olho, outro pra pele, não. Você tem um produto 3 em 1. Pelo menos comigo não causou nenhuma irritação nem nada. Pelo contrário, ele remove super bem a maquiagem. Já ganhei meu reserva, tá só lá esperando esse aqui acabar pra poder usar ele. É o melhor da maquilante ever. De base, eu separei essa base líquida efeito mate pra falar pra vocês. Eu sei que muita gente já falou dela aí, tem muita resenha no YouTube, principalmente. Ela é uma base que realmente é mate, gente. Não é aquela enganação que diz que é mate na embalagem, você vai aplicar, a bicha é mais oleosa do que o sebo do carneiro. Deixa a pele bonita, assim. Ela cobre o que é necessário, mas não deixa a pele pesada. Você não precisa de muito produto, ou seja, ela rende. Essa aqui que eu uso é a Beige 04. Ela é uma das poucas bases que dura na minha pele, porque aqui, onde eu moro, é um calor que faz de praticamente 60 graus. Exagerei um pouco, mas é muito, muito calor. Agora tá fazendo frio, mas tipo, quando tá na época do verão, gente do céu, gente, só falta morrer tostado. Mas ela é uma base que suporta bem o calor. E falar quando você encontra o lápis da sua vida. Tô falando desse aqui da linha Tassel Alcolea Projecti. De um lado vem o lado preto e do outro vem o lado bege. Gente, eu juro pra vocês que eu não dava nada por esse lápis. Eu olhei assim e falei, é, deve ser bom, mas não vai me surpreender. Só que quando eu usei, gente, pela primeira vez eu falei, Jesus amado, como eu vivi sem isso. Tanto um lado quanto o outro são super pigmentados, assim, não tem do que reclamar. São super macios, deslizam assim facilmente, não precisa você fica lá. Isso é minha atuação da gente estar lá passando lápis muitas vezes. Sou uma ótima atriz, né? Só que não. Você não precisa ficar forçando. Tô com lápis preto hoje. Dá pra ver que ele é bem preto. Acho que ele foi um dos únicos que pigmentou, assim. Vocês sabem que tem lápis preto que você passa lá. Beleza, tá legal. Quando você vai vendo, tem mais lápis nenhum. Mas ele não. Ele dura realmente na minha linha d'água. Que já é um milagre, né? E, gente, o que eu tô gostando muito de fazer com esse lado nude é passar assim embaixo do arco da sobrancelha pra levantar o olhar. Como se fosse um corretivo. Que é um lápis. De hidratante, eu separei esse aqui da linha Soul da Natura. Ele é pra pele seca e promete hidratar por 24 horas a pele. Eu sou a louca do hidratante. Tipo, quanto mais hidratante eu tiver, melhor é a minha vida. Eu não sei porque a minha vida é melhor com mais hidratante, mas tudo bem. De uns tempos pra cá, dei uma relaxada, confesso, porque eu era muito mais fissurada por hidratante. Além de deixar a pele super hidratada, macia, perfumada. Sabe aquele cheirinho de banho, de pele limpa, de pele renovada, de parece que saiu a escama da... Tudo bem, estou exagerando um pouco de novo. Mas ele deixa um frescor, uma sensação muito gostosa. E o engraçado é que quando eu vou tomar banho, no dia seguinte, eu sinto que eu ainda tô com a pele hidratada, sabe? Tipo, é muito, muito bom. Entendeu, né? O penúltimo produto é esse ativador de cachos da linha Meus Cachos da Novex. Gosto de usar ele junto com um creme, por exemplo. Vou lá, aplico um pouco de creme, aplico um pouco dele, do ativador e passo no cabelo. Por mais que seja mínima, dá uma diferença, assim. Você aplicando só o creme pra pentear sozinho e você aplicando a misturinha. Ele realmente ativa os cachos, deixa mais fechadinho, deixa tudo mais bonitinho, mais definido. E eu sempre passo ele. Então eu recomendo aí pras cacheadas de plantão, se vocês quiserem testar, junto com o creme pra
repente, já que vocês já estão acostumados, super vale a pena. E chegamos ao nosso último produto, que é esse lápis para lábios da linha Viva da Jequiti. Gente, o que falar desse lápis? Luz, poder e sedução, basicamente ponto final. O melhor lápis para os lábios da minha vida. Tô usando ele hoje e, gente, olha essa cor. Olha essa plenitude. Olha essa pigmentação. E como o lápis da série para os olhos, ele desliza assim na boca. Ele pigmenta muito mais rápido. Você pode só fazer o contorno e preencher com outro batom. Ou então realmente preencher como se fosse um batom. E é assim que eu uso. Eu gosto de usar ele preenchendo toda a boca. Ai, meu Deus, melhor coisa. Bom, minha bateria já tá piscando. Eu espero muito que vocês tenham gostado de todas essas opções. 15, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 produtos. 15? 15 produtos. Eu super recomendo pra vocês testarem, pra vocês terem, pra vocês usarem. Se você gostou do vídeo, já sabe o que fazer. É só clicar no joinha aqui embaixo pra me deixar feliz e ajudar na divulgação do meu trabalho. Eu agradeço. Inscreva-se no meu canal aqui embaixo e ative o sininho para receber as notificações quando eu postar vídeo novo aqui no canal. Chega nos comentários pra mim um produto que você super recomenda, que você quer que todo mundo teste, que todo mundo tenha na vida, porque você acha sensacional, você acha luxo, poder e sedução. Deixa aqui que eu vou amar saber. Beijo pra vocês, fique com Deus e até o nosso próximo vídeo.